Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 2, versículos 22 a 40. Quando se completaram os dias para a purificação da mãe e do filho, conforme a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém, a fim de apresentá-lo ao Senhor. Conforme está escrito na lei do Senhor, todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado ao Senhor. Foram também oferecer o sacrifício, um par de rolas ou dois pombinhos, como está ordenado na lei do Senhor. Em Jerusalém, havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que vem do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo, quando os pais trouxeram o menino para cumprir o que a lei ordenava. Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo partir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te transpassará a alma. Havia também uma profetisa chamada Ana, filha de Fanuel, da tribo de Azer. Era de idade muito avançada e, quando jovem, tinha sido casada e vivera 7 anos com o marido. Depois ficara viúva e agora já estava com 84 anos. Não saía do templo dia e noite servindo a Deus com jejuns e orações. Ana chegou nesse momento e pôs-se a louvar a Deus e a falar do menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Depois de cumprirem tudo conforme a lei do Senhor, voltaram para a Galiléia, a Nazaré, sua cidade. O menino crescia e tornava-se forte, cheio de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Irmãos e irmãs, hoje celebramos a festa do Senhor, a festa da apresentação de Jesus ao templo. Pela participação de Nossa Senhora em tudo isso, hoje também a Virgem Maria é celebrada como Nossa Senhora da Luz, Nossa Senhora da Candelária, Nossa Senhora das Candeias, vários títulos de Nossa Senhora que são celebrados no dia de hoje. Vamos retirar alguns ensinamentos dentre tantas riquezas do texto que nós ouvimos. Chamou-me desta vez a atenção o fato de que Simeão tinha experimentado uma revelação de que não morreria antes de ver o Messias do Senhor. E depois a profetisa Ana. Eu quero colocar em relevo com vocês a nossa confiança na palavra do Senhor. Deus vem sempre ao nosso encontro. Nossas esperanças, nossos sonhos de presença do reino de Deus sempre se realizam. E nós precisamos estar atentos a isso. Precisamos perceber que Deus cuida de nós e que não podemos desanimar diante da sua força e da sua promessa. Segundo ensinamento que eu quero tirar junto com você do evangelho que ouvimos hoje é esta oferta. Maria com o menino no colo, José levar até o templo. Oferecer o melhor que nós temos, aquilo que temos de melhor, saber oferecer a Deus. Oferecendo a Ele e oferecendo-nos a Ele, nós não perdemos nada. Ao contrário, os dons que Ele nos concede são muito maiores do que aquilo que poderíamos imaginar. É palavra de vida eterna. Música.